No ar Feminíssima Casa e Lazer. E agora nós estamos numa época onde receber é muito bacana, época de festas e a casa fica aberta, seja da cidade, da praia, para os amigos, para os parentes. E eu estou aqui na Elementos Decor, que tem todos esses elementos para a gente receber as pessoas, não é? Um sofá confortável, puffs para botar mais gente, poltronas maravilhosas. Mesinhas laterais, mesinhas de apoio. Tudo aquilo que vários elementos, precisa. Né, Carmen? É verdade, Abby, mas não é verdade. Essa é uma época, assim, onde a gente abre a casa, não é? E a gente recebe muita gente na nossa casa, a gente também vai na casa das pessoas. É o momento da gente dar o toque na nossa casa, né? Então, assim, preparar para receber, preparar, enfim, para as festas. E realmente, assim, eu acho que tem muitos elementos que a gente pode compor, né? Não fazendo uma repaginação completa. Mas, assim, é a hora de realmente complementar com aquele, claro, com aquele móvel que tá faltando. Uma florzinha aqui. E com os adornos, as flores. Eu acho que, assim, é um momento realmente, assim, ó, de deixar a casa muito florida, né? Então, aqui na Elementos a gente trabalha com muitas flores permanentes. Essa é uma característica de vocês já desde o início da loja, não isso. é? Isso. A gente tem uma linha, como eu já tinha comentado em outros programas contigo, a gente trabalha com uma linha muito forte de mobiliário. Mas a gente também tem essa linha de adornos, desses complementos, esses outros elementos, enfim, que compõem a casa que a gente acha que é importante. Claro. Então, desde o quadro, do arranjo de flor, né, de um verdinho e dos próprios adornos, que fazem toda a diferença na hora da gente montar o ambiente na nossa casa. Sem dúvida, a florzinha não pode faltar. A nunca. Flor não pode faltar. Seja num aparador ou um verdinho numa mesa lateral, como tem ali. Tu viu que dá todo um charme. Parece que tu precisa do... Ai, eu preciso. Eu sou muito apaixonada por flor. Eu acho que a flor é vida. É. Eu acho que, assim, o ambiente, quando tu coloca o verdinho... Imagina esse recanto aqui, Carmen, se não tivesse esse verdinho. Ele transmite, assim, ele dá um... Parece que dá o um brilho, né? E a flor, eu tenho... Realmente, eu gosto muito de flor. E eu não sou uma boa cuidadora, eu não tenho a mão pra uma flor. A tua mãe tem mão, não é? A minha mãe tem mão pra montar os arranjos, né? Faz arranjos lindos. Então, assim, esses dias eu tô trabalhando na minha casa. A minha casa, ela tem muitas flores, assim. Ela passa alegria. E eu tava olhando, eu ainda comentei pro meu marido. Eu disse, Flávio, as nossas flores são todas permanentes, nós não temos flores naturais. E não parece. Mas elas são muito reais, não é? Muito reais. Hoje em dia, assim, não é flor artificial, a gente não usa nem mais esse termo. Claro. Porque às vezes tu tem que tocar pra poder... Pra tu, e às vezes tu não consegue distinguir não. se é natural ou não, tu fica na dúvida. É verdade. E não só as flores, como os verdes estão cada vez mais naturais. As costelas de Adão, tem as folhas de bananeira. Então, assim, a gente tem muitos, muitos tipos de flores e de verdinhos, enfim, que a gente utiliza. Não, e é um super recurso, não super é? Porque tu tem a casa sempre florida, sempre bonita, e tu vai gastar uma vez só. Exatamente. E elas vão e estar ela vai lindas. Estar sempre linda. E realmente, assim, não, quem conhece as flores da Elementos, né, pode dizer que realmente parecem flores mas, naturais. Com certeza. Assim. Até porque o fornecedor de vocês é um fornecedor que... Bem especializado. É. Gente, eu quero mostrar para vocês esses box. Que isso aqui é uma sugestão de presente maravilhosa. Final, ou até quando tu vai visitar uma pessoa. Sim. Pela primeira vez, tu vai na casa de uma... Olha o que é. Como isso não se aqui. Apaixonar por isso, né, Carmen? Não, isso aqui é uma tendência muito grande nos Estados Unidos, não Sim. é? Uh-huh. Esse tipo de... Buquê, de box, que eu acho que lindo e que depois tu aproveita essa a caixa. Essa aqui, por exemplo, a gente chama de touch. Ela é uma flor que, olha, nem tocando tu não percebe que não é natural. Ela é muito real, ela é muito é? Fiel à flor natural. Esses box vocês têm exclusivos. Sim. Não, exclusivos aqui na Elementos, não é? Isso. Adri, tem muitas pessoas que querem comprar a flor permanente, mas não tem aquela habilidade para montar o seu arranjo, não é? Como é que funciona na hora da compra aqui? Aqui na Elementos a gente tem um trabalho bem diferenciado em relação a isso, Carmen. A gente faz a montagem de arranjos. Que bacana! Isso é muito bacana. Já teve vários clientes que comentaram que na maioria das lojas que trabalham com flores permanentes,
normalmente tem a flor avulsa para montar. Claro. E a gente oferece esse outro trabalho, a gente faz montagem dos arranjos. Então, tu consegue, por exemplo, pegar um vaso e, para uma ocasião, realmente montar um arranjo que tu vai deixar num hall de entrada. Claro. Tu vai deixar numa peça da tua casa. Então, isso também é um diferencial da Elementos. Além da flor avulsa que a gente vende, a pessoa pode vir aqui comprar a flor unitária, a gente faz a montagem dos arranjos. Não, eles são maravilhosos, são perfeitos agora para final de ano. Eu acho que é um presente que... Tem muito amigo secreto por aí. Muito. Eu acho que é um presente assim que vai agradar muito. A gente fez uma encomenda grande agora para final de ano. Então vai ter várias cores, tá vindo dourado. Ai, que com lindo. Vermelho. Dourado, tem dourado, assim, vermelho, Natal. Mas ao mesmo lembra as cores do Natal, claro. Mas de modo muito sofisticado. Então realmente assim, tá chegando esses lançamentos. E as flores, assim, é realmente assim, uma indicação do que eu posso dar um toque na minha casa. Claro. Então, vamos colocar um arranjo de flores ou simplesmente um vaso, que às vezes as pessoas têm vasos lindos, e tu coloca umas flores e né, uns verdes e aí não muda. E principalmente também nas casas de praia. Sim. Não tem, é? Tu não vai sair na praia procurando flores para comprar. Não. É uma alternativa muito bacana. É isso aí, gente. Hoje essa foi a dica aqui direto da Elementos Decor. Fica na Arthur Rocha, número 772. A casa sempre florida, sempre alegre, é sempre mais alegria dentro de casa. E claro que a Elementos, além de todas essas flores, tem tudo para deixar nossa casa cada vez mais linda.